sorte, a vida, a saúde, a alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida, cozinha. E continua a charanga de Pujuca, de Terra Nova. Aqui na Arena Pujuca. Lindo, lindo, lindo. É o grito de Terra Nova aqui, na Arena de Pujuca. A festa do futebol do interior aqui na cidade de Pujuca. Charanga de Terra Nova. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com o dia. A charanga de Terra Nova. Tá lá, um para Terra Nova, zero para Pujuca, da festa do futebol amador, aqui na Arena Pujuca, da Bahia também do Brasil. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida, família. Da festa do futebol amador aqui na Arena Pujuca, um para Pujuca, para Terra Nova, zero para Pujuca, agora Pujuca correr atrás, aqui no primeiro tempo. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Na festa do futebol amador aqui na Arena Pujuca. E a festa continua aqui da torcida de Terra Nova. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer... Na festa da torcida de Terra Nova, um para Terra Nova, zero para Pujuca. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Deixa de choro! Vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde amarelo, Bahia, nossa terra, agora estamos aqui na caravana da vitória, alegria. Um para Terra Nova, zero para Pujuca, as emoções aqui no Inter Municipal 2022.
Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida. Garotinho, quem fez o gol de Terra Nova? Quem fez o gol de Terra Nova? Diego, né? Importante Diego, que abriu o primeiro gol aqui na Arena de Pujuca, para a alegria da torcida de Terra Nova, com certeza. Primeiro tempo continua, um para Pujuca, um para Terra Nova, gol de Diego da equipe de Terra Nova, com certeza. É Diego, camiseta 7 da seleção de Terra Nova. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida, companhia. Portanto, a marca aí do jogador da seleção de Terra Nova. Aqui no primeiro tempo, um para Terra Nova, zero para Pujuca, as emoções do Grupo 5 Intermunicipal 2022. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida, companhia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Santa Cruz da Esperança. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil e brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória da alegria para o futebol artístico maravilha do povão da Bahia, Intermunicipal 2022. Primeiro gol marcado por Terra Nova, Diego, número 7 da seleção Terra Nova, com os meões vermelhos. O Juca tem que correr atrás. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil e brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória da guia. Um para a Terra Nova, zero para Pujuca. As emoções acontecendo aqui, beleza pura. No Grupo 5 do Intermunicipal 2022. Hoje, domingo pela tarde, dia 7 de agosto de 2022. Jogo paralisado, sem recuperado. Jogador aí da equipe da seleção de Pujuca. Aqui, ó. Na beira da pista do Luiz Viana Filho. Charanga de Terra Nova continua agitando aqui após o primeiro gol da seleção de Terra Nova. Antes já começou a agitar e agora ainda mais motivada aí a seleção de Terra Nova com a torcida aqui, com a sua charanga, limando aqui a festa do futebol do interior, aqui na Arena Pujuca. Então, veja aí, segura o arqueiro da seleção de Pujuca. Cochilou ali o número 9, o Jamerson, que já defendeu a seleção de Pujuca. O Intermunicipal 2019, que tinha cumpriu aqui, cobriu toda a trajetória de Pujuca, na bonita campanha de Pujuca de 2019, com certeza. Agora também está bem aí, tá? Primeiro jogo, venceu. Segundo jogo, está brincando pela, né? Pelo empate aqui. A gente corta ali o goleirão da equipe de Pujuca. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida. Quando foi o Enes, né? Esse também aqui tá meio, né, complicado. Vamos corrigir depois. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança aqui, blog do Chiquitinha Maravilha, canal YouTube aqui diretamente do Luiz Gena Filho, também nas redes sociais do Chiquitinha Maravilha, Twitter Gamaliel Chagas, também no Instagram Chiquitinha Maravilha. Todas as fotos, imagens, vídeos, né, tudo que aconteceu aqui na Arena de Pujuca vai ser colocado no blog Chiquitinha Maravilha. 100 mil postagens, mais de 100 postagens, com 2 milhões, top 100 mil visualizações em todo o planeta Terra, com certeza.
E no gramado ali a bola continua correndo solta, rebolando para cá, rebolando para cá, no ritmo alegre maravilhoso. Conquistando seu príncipe jogador, o craque Tarito. 2 minutos aqui, por tempo, né? De prorrogação. E gol para Terra Nova, 0 para Pujuca. Ataque perigoso ali da Santa Pujuca. Tirou casquinha no travessão do arqueiro. Ali, Jean de Terra Nova. Terra Nova jogando de Jean, Emerson. Alexandre, Luan, Ian. Luan de Jesus, Diego fez o gol, Eduardo, Jamerson, Joilson e Jefferson. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, sem da luz da esperança, verde que te quero, verde que ama a natureza, não destrói a natureza. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles, democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo, futebol dos símbolos da democracia. Ataque da seleção ali de Terra Nova, que é o segundo gol, cortou o número 5 da seleção de Pujuca, foi exatamente ali no Luan, repoque ali para quem, para o time de Pujuca, está organizando o setor de ataque, se manda altamente, levanta aqui a galera, mexeu ali para quem, para o centroavante, vem bola ali, já havia levantado a bandeirinha, marcando o impedimento do atacante da seleção de Pujuca. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, sim da luz da esperança. É verde que te quero verde, quem ama a natureza, não destrói a natureza. 1 para a Terra Nova, 0 para Pujuca aqui, vai terminar já. Tempo de jogo aqui no primeiro tempo.